Web. Web. Oxi. Web. Web. Socorro! Que porra é essa? Socorro! O quê? Socorro! O que aconteceu? Socorro! Entrou aqui! O quê? Entrou aqui! Wellington, senta nessa cadeira e me conta que história é essa, mano. Eu quero saber que negócio é esse, quem é esse tal de Marquinho. Seguinte, eu vou falar a real aqui pra você. Eu vim aqui pra dar uma bronca em você, que é mais de 2 horas da tarde, mano. Esperando você e eu te encontro nessa situação, mano. Cara, tô com a cabeça doendo, cara. O que aconteceu? Bateram em você? O que aconteceu? Bateram, velho. Quem bateu em você? Quem fez isso com você, cara? Thiago, velho. O Marquinho, velho. Quem é Marquinho? Você chegou a conhecer ele? Eu conheci ele faz 2 semanas. Você conheceu esse Marquinho 2 semanas? É. Ah. Eu era colega dele. Pera aí, você conheceu ele 2 semanas e era colega dele? Como assim? É, eu conheci ele, fiz amizade com ele. Ah. Ele era amigo de um amigo meu. Eu conheci ele por causa desse amigo. E a gente tava conversando, a gente virou colega. E ele me pediu um favor, velho. Eu não imaginava que ele fazia essas coisas, que ele era desse jeito, velho. Pera aí, pelo que eu tô entendendo, esse Marquinho, você conheceu ele há 2 semanas. Ele era amigo de um amigo seu? É. E você fez um favor pra ele? É, ele me pediu um favor pra levar ele no lugar. Levar ele na onde, mano? Tá doendo? Tá doendo demais a perna. Mano, olha, sua circulação tá até roxa, mano. Tanto preso que você tava, cara. Aqui, bateram? Quer ir no médico? Tem esse cara aqui, Thiago. Peraí. Tem esse cara, velho. Você quer ir no médico? Eu acho que tem que, Thiago, tem que ver se não quebrou a costela, não quebrou nada, velho. Entrou 3 caras aqui na sua casa? Entrou. Me renderam, me amarraram aqui, me ameaçaram. Falaram que era por causa do Marquinho. Cara, peraí. Entraram 3 caras aqui, te bateram, te amarraram por causa desse cara, desse tal de Marquinho? Foi, velho. Mas o que esse Marquinho fez pra você? O que ele aprontou pra você? Eu nem imaginava que ele mexia com essas coisas, que ele fazia essas coisas, velho. Mano, nem imaginava. Você tá envolvido com coisa errada, velho? Não, tio. Mas o que esse cara aprontou pra você? Ah, Thiago, eu não sei nem se eu posso te falar, velho. Os caras me ameaçou. Você vai me falar sim, cara. Você vai me falar sim. Se for de mulher pra mim na polícia, que tá queixo, não é pra me fazer nada. Pra mim pagar eles. Pagar eles? Pagar eles? É. O que você tá devendo pra eles? Eu não tô devendo nada. Hã? Quem tá devendo é o Marquinho, velho. O Marquinho tá devendo dinheiro pra eles? Tá. E por que eles iam cobrar você? Porque eu fiz um favor pro Marquinho. Você fez um favor pro Marquinho? O que você aprontou, Wellington? Que favor é esse, mano? Joga real comigo, velho. Fala real pra mim. É, o Marquinho, ele me pediu um favor. Ah. A gente tava... Saiu... Na sexta-feira, saí com meus amigos. Sexta-feira agora? É, ele apareceu lá. Ah. E ele perguntou pra mim se no sábado eu levava ele pra... Na casa do... Pra encontrar um primo dele. Que ele precisava pegar o dinheiro com o primo dele, que o primo dele tava devendo ele, ele ia viajar. E ele tinha que pegar esse dinheiro com o primo dele. Sei. E eu fui lá. Levei ele com a minha Você levou ele na casa do primo dele pra pegar dinheiro? Não, a gente se encontrou num posto. Ah. Um posto na saída da cidade, um posto abandonado que tem lá. Ah. E eu fui lá e fiquei na moto e ele foi lá conversar com o primo dele. Só que eu acho que não era o primo dele. Não, o cara não era o primo dele? Eu acho que não. Um carro estranho, um carro escuro. Ah. Tinha os eu não consegui ver direito, mas tinha os três, quatro caras. 3 dentro do carro e saiu esse suposto primo dele que ele falou. E ele catou um saco, velho. Um saco assim, ó. Meu Deus do céu. De dinheiro. De dinheiro? Tinha muito dinheiro, velho. Pera aí, cara. Pera aí. Deixa eu tentar raciocinar. O Marquinho, ele pegou e pediu pra você levar ele na casa do primo dele. Aí você levou ele num posto abandonado. Pra encontrar o primo dele. Aí você levou ele num posto abandonado. E o primo dele pegou e deu um saco de dinheiro pra ele. É. Mas esse cara não é primo dele? Então, eu acho que não. Esse cara que veio aqui.
Esse cara que veio aqui fez isso com você? Foi. Mas o que que ele fala? Por que que ele fez isso? É, que... Deixa eu te explicar, desde o começo. Eu levei o Marquinhos lá pra pegar esse dinheiro que ele falou que o primo dele devia pra ele, que ele tinha que pegar, que era dele. Ele foi lá e pegou o dinheiro, só que eu não sabia, eu achei que era pouca coisa. A hora que eu vi aquele saco de dinheiro... Era muito dinheiro. Muito dinheiro. Aí eu comecei a desconfiar e perguntando pro Marquinhos. Marquinhos, da onde que é esse dinheiro, Marquinhos? O que, que você tá se envolvido? Esse cara é seu primo, da onde que é? E perguntava pra ele, perguntava, e ele foi ficando nervoso, eu não sabia inventar desculpa. E nervoso, nervoso, nervoso. Aí ele ficou bravo comigo e pediu pra levar embora. Eu falei, ó, Marquinhos. O Marquinhos ficou bravo com você? Ficou. Falei, ó, vou te deixar na sua casa, não sei o que você tá fazendo na sua vida, não sei se você mexe coisa errada, não te conheço direito. Sim. Vou te deixar aqui na sua casa, velho. Só me libera mais, não chega mais perto de mim, vive sua vida. E beleza, nunca mais falei com o Marquinhos. Que merda é essa? Mas você tem... Aí me ligaram. Te ligaram? Me ligaram e falaram pra mim quando que eu ia pagar. Daí eu achei que era trote. Até xinguei o cara. Por que você não me falou isso, caralho? Porque eu achei que era trote. Quando você vai me pagar, quando você vai me pagar, não sei o que, eu sei onde você mora, tô na sua cola. Eu achei que era brincadeira, golpe, alguma coisa assim, sei, sabe? E nem passou pela cabeça que poderia ser por causa do Marquinhos. E daí, eu peguei e desliguei o telefone. Aí, isso foi na madrugada do sábado, no domingo. Aí, no domingo pra... De madrugada, de domingo pra hoje, vieram aqui, invadiram minha casa. Começaram a me bater, perguntando do Marquinhos, por que que o Marquinhos não atendia telefone, por que que o Marquinhos não respondia. Fizeram eu ligar pra ele. Eu liguei, mandei mensagem, nada. Sumiu, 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 sumiu. Esse Marquinhos não responde? Não, ele só falou assim que... Quando eu falei pra ele não se aproximar mais de mim, pra ele parar de ver a vida dele, ele falou assim que tudo bem, que ele ia viajar e que eu não ia mais ver ele. Ele ia viajar. Que ele ia viajar. Que ele tinha pegado esse dinheiro logo pra ele poder viajar. Pra ele começar uma vida nova. E ele pegou e foi. Acredito que foi, que ninguém não responde. Mas esse cara, o cara do dinheiro, ele é o quê? Ele é bandido? Cara, ele falou que, pra mim, me batendo, falando. E falando assim que nunca pode se brincar com a agiota. Com a agiota? É. Que era pra mim pagar ele, que o dinheiro que ele pegou, ele não ia sair no prejuízo. Ele é um agiota, o cara que veio aqui? É. Então veio ele e os capangas dele? É o mesmo cara que o Marquinhos falou que era primo dele. E ele falou o que mais pra você? Eu tenho 24 horas pra pagar o dinheiro dele. Mas você tem noção de quanto que é esse dinheiro, Wellington? Thiago, era muito dinheiro, velho. Era um saco desse tamanho assim, ó. Cheio de nota de 100, velho. Não é melhor nós ir na delegacia, mano? Ele falou que não é pra envolver polícia, velho, senão vai ficar pior. Nossa. Já me ameaçou, falou onde minha família mora, falou tudo da minha família. Mas você sabe aonde nós encontramos esse cara? Não faço ideia, tia. Não é pra gente conversar com ele e explicar, mano? Quer ver o que o Marquinhos fez? Ele tá achando que eu sou um sócio do Marquinhos, velho. Você é sócio do Marquinhos? Ele tá achando que eu sou, porque foi eu que levei lá ele. E ele falou assim que se eu não pagar ele vai vir tomar minha moto, botar fogo na minha casa, vai acabar com a minha vida, velho. Mano do céu, é que enrascada que você entrou, velho. Eu não sabia, velho. Puta que pariu. Ele vai que é um vagabundo. Calma, velho, calma, é um calma. Vagabundo. Calma, mano. A gente vai dar um jeito de resolver isso aí. Cara, não sei o que a gente vai aprontar, mas a gente precisa saber quem... Onde... Calma, velho, calma. A gente precisa saber onde tá esse Marquinhos. Vamos atrás dele. Vamos ver se a gente encontra esse Marquinhos. E vamos tentar saber quem que é esse agiota. Vamos conversar com ele, cara. Vamos explicar a situação. Ele não vai entender, Thiago. Ele não vai entender. Ele não quer saber. Ué, mas ele não pode chegar fazendo isso não, cara. Você é bandido, Thiago. Você é bandido, velho. Cara, vamos atrás desse Marquinhos. Vamos atrás desse Marquinhos. Vamos ver se a gente encontra ele. Eu já liguei, já mandei mensagem. Ele não me responde, Thiago. Não me responde, velho. Você sabe onde ele morava? Esses caras vão voltar aqui e vai vir atrás de mim, velho. Calma, mano. Você vai... A gente... Vamos lá pra casa. Vamos lá pra casa. Galera, pelo jeito a situação é complicada. Quem é esse agiota? Quem é esse Marquinhos? Cara do céu, fiquei com medo agora. Tentar ajudar o Marquinhos.